não bate o tempo dela, já não bate assim. Vamos estar a brincar, que eu não arrependo disso. Alto, que ela agora é nervoso, caralho. Ó, Catarina, vai lavar a louça, está calado. Olha, olha, que ela agora... Eu estou mais para baixo do carro. Meu pai vai ser acusado de homicídio involuntário. Olha, já ficou zarolho o carro. Mas a olhar dá, olha. Está a saco, deixa de dar. Olha, olha, é dá. Falta de massa. Quanto é que foi? Estou lixada.